Olá, estamos com você mais um dia com a palavra de Deus, abrindo ela, porque este é o programa Abrindo a Bíblia. E hoje nós estaremos abrindo a palavra de Deus em várias passagens que lidam com o pecado. Estaremos falando sobre isso, já iniciando esta semana, sobre um assunto que é tão importante, tão relevante e tão inserido na palavra de Deus. Deus trata a questão do pecado desde Gênesis até o último livro, que é Apocalipse. E hoje o nosso tema, ele é interessante: um salário indesejável. Todos nós trabalhamos, todos nós ficamos felizes no final do mês, aonde tem uma remuneração, um salário. Mas a Bíblia diz em Romanos 6, 23, que o salário, o pago, né? O resultado, a recompensa, o salário do pecado é a morte. Mas não é só essa morte aqui física, é a morte espiritual, separação absoluta, eterna, completa de Deus. Muito forte isso. Está na tua Bíblia, Romanos 6, 23. O salário do pecado é a morte. Este é um salário que eu não quero. Um salário indesejado. Vamos estar falando sobre isso hoje e eu convido você a abrir tua Bíblia comigo. Pegue ela, porque você sabe que Abrindo a Bíblia é um programa do estudo da palavra de Deus, um devocional aonde nós aprendemos e aonde Deus fala conosco. Que hoje o teu coração possa estar aberto, que você possa estar em verdade, mesmo que você tenha algum erro, alguma coisa que não está bem. Que você fale: Senhor, está aqui, ó, meu coração diante de ti, vem lavar, vem transformar, vem purificar. Amém? Deve ser essa hoje a nossa atitude mediante atitudes pecaminosas no nosso coração. Amém? Nós vamos tratar mais sobre isso no nosso próximo bloco, tá bom? Neste momento, nós agradecemos a Deus pela IEADAM, a Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas. Está aí na tela todo o contato, todas as informações para você conhecer um pouquinho melhor esta instituição que abençoa vidas. Também a faculdade Boas Novas, uma bênção, uma escola de nível superior, uma faculdade de excelência aqui em Manaus. E você poderá conhecer também todas as informações, curso, matrículas, que estarão aí à tua disposição através do site da FBN e também tem um número, me parece, aí na tua tela, e esse número você pode fazer uso dele para conhecer um pouco melhor. E também a IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas, uma escola de excelência também aqui em Manaus. Este programa é um oferecimento também de todos os nossos mantenedores, semeadores, especificamente aqueles que abençoam aqui o Abrindo a Bíblia. Semeio neste programa. Ele chega até você porque você tem visto também o plano, a questão do reino de Deus, que a Boas Novas veio para expandir esse reino. E você faz parte quando você abençoa, quando você contribui. Você não tem noção da onde o alcance que o Abrindo a Bíblia tem, porque você está abençoando pessoas em cadeias, prisões, em lares, em lugares como um hospital, lugares distantes que você nem conhece, mas elas vão conhecer Jesus através da tua contribuição, da tua visão de reino, abençoando, contribuindo, semeando aqui a tua oferta voluntária na Boas Novas. Deus te abençoe e lhe recompense. Na tua tela você vai ver um número de contato. Este número é o número da conta bancária aqui do Ministério Abrindo a Bíblia, para você abençoar este ministério. Está aí na tua tela. E na tua tela também está aí o número do telefone para você ligar para nós, para você fazer uso desse número, para você falar: olha, eu quero que você ore comigo, porque é por isso que esse número está aí, para você ligar pedindo oração. Nós vamos orar juntos com você. Então, não espere até o final do programa para fazer uso desse número que está aí na tua tela. Já pode ligar agora
E nós estaremos orando com você, orando pela tua vida, orando pela tua causa, levantando um clamor. É tão importante quando a gente ora juntos. É muito bom. É algo fortalecedor. Eu sempre amo, quando eu tenho uma causa, eu oro com a minha filha e eu falo, você vai concordar, hein? Concordo dizendo amém. Vai concordando, porque a oração de concordância é isso. É você orando e outro concordando com amém e orando com você. Às vezes eu faço isso com meu esposo. Eu sempre gosto de orar com alguém, porque é muito bom orarmos concordando em uma causa. E aqui você tem esse momento conosco aqui, onde você vai concordar, vai orar, vai colocar a tua causa diante de Deus. Não cesse de orar. Não pare. Mesmo que você ainda não tenha visto a concretização do teu milagre, que ainda não tenha acontecido aquilo que você está pedindo a Deus para acontecer, não ainda aconteceu o milagre que você está correndo atrás, a bênção, aí você fala, ah, não estou vendo nada, eu vou parar. Não pare, continue orando por aquele filho que está nas drogas, continue orando pelo teu casamento, pela restauração, continue orando pela tua família, continue orando pela saúde, continue orando por vidas. Deus ouve quando você ora e Deus está agindo quando você também persevera. Perseverar significa guardar a fé, não deixar a fé esmorecer, sabe? Não deixar tudo ir para o alto, não. Continuar, perseverar, tá bom? Nós vamos hoje então falar com você sobre a questão do pecado. Aí na tua tela está o nosso tema. E se você puder, abra já a tua Bíblia em Salmo 51, Romanos capítulo 6, Hebreus capítulo 12, também Romanos capítulo 7. Estaremos em várias passagens da Bíblia, Salmo 32, que lidam com a questão do pecado. Tá bom? Nós vamos agora para o nosso intervalo. Eu aguardo você daqui a pouco mais comigo aqui na Palavra de Deus e no estudo desta palavra. Daqui a pouco mais nós voltamos.